first blood. Foi eliminado. Foi eliminado. Neutralizado. Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado.
aliado foi eliminado. O aliado foi eliminado. O aliado foi eliminado. Killing spree inimiga. Um aliado foi eliminado. Neutralizado. Um aliado foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Foi eliminado. Sua torre foi destruída.
Sua equipe destruiu uma torre. Neutralizado. Sua torre foi destruída. Thank you.
Destruído. Sua torre foi destruída.
Killing spree imminent. The only good for the mass.